Esse HD, ele, o sistema conseguiu reconhecer ele como um HD de 80 GB aqui, certo? Certo. Tá como um disco dinâmico inválido. Esse formato de disco dinâmico, ele não é utilizado pelo Windows como uma partição válida. Eu precisaria converter esse disco, o que inicialmente causaria a perda dos arquivos da formatação principal, e aí eu teria que iniciar depois o processo de recuperação de arquivo de um HD pós-formatação. Existe uma outra forma que é a conversão sem perder os arquivos, certo? É um processo bastante demorado, mas que a gente pode tentar fazer. Não é garantido. Não é garantido, mas pode tentar fazer. Certo? Dando como se estivesse saudável. Isso é muito comum em discos que perde a trilha zero. A trilha zero é uma trilhazinha que ela guarda as informações do restante do disco. Então, quando você conecta ele numa máquina, é ele que presta as informações iniciais para o sistema de qual é o disco. Digamos assim que seja o RG do disco. Quando ele corrompe essa trilha, normalmente essas informações não são transmitidas para o sistema operacional e por isso ele não reconhece. Não tem partição. Quer dizer, ele não tem nenhum arquivo aí para recuperar, né? Não tem partição válida, mas tem os arquivos, pode ter os arquivos sim. Se Pode. ele tinha arquivo anteriormente, ele deve permanecer com esses arquivos sendo possíveis de visualizar. Infotec, né? Isso, IG Infotec. Qual é o telefone, ídolo? É 99146-5750. Tem um arquivo, um disco chamado Pastas, que Pasta, né? também tem 11 GB usado, certo? Eu só preciso aqui fazer isso aqui nele, ó. Adicionar uma letra de unidade, certo? Porém, ele está visível, pelo menos as partições. Vamos só tentar fazer um procedimentozinho básico aqui. Certo? 11 GB de arquivo de. Olha só, antes mesmo de qualquer coisa, para a gente ter segurança, certo? Para a gente ter segurança, se ele permitir eu copiar assim rápido, eu copio logo.